Curupira, o protetor das matas. João era um homem simples, conhecido por suas habilidades em fabricar pipas no vilarejo onde vivia. Para garantir a qualidade de suas criações, ele costumava buscar talas de najazeiro na floresta próxima. Certo dia, ao fim da tarde, decidiu adentrar a mata para recolher o material necessário. A floresta estava diferente naquela tarde. O som dos pássaros parecia mais distante e o vento soprava de forma inquietante. Mesmo assim, João encontrou um belo najazeiro e começou a cortar cuidadosamente algumas talas. Estava tão concentrado que não percebeu o silêncio que se formou ao seu redor, até que um som estranho, semelhante a uma risada aguda, chamou sua atenção. Ao erguer os olhos, João deu de cara com um homem baixo e com uma aparência velha. Tinha cabelos vermelhos e pés virados para trás. Tudo indicava que seria o famoso Curupira. O ser o encarava com um olhar sério, quase acusador. Sem dizer uma palavra, o Curupira circulou ao redor de João, como se avaliasse suas intenções. Assustado, João paralisou por alguns segundos e, ao voltar ao normal, recolheu rapidamente as talas que já havia cortado e saiu da mata, sem ousar olhar para trás. De volta ao vilarejo, prometeu a si mesmo que nunca mais retiraria nada da floresta sem respeitar o equilíbrio daquele lugar misterioso. A partir daquele dia, suas pipas passaram a carregar um pequeno desenho de pés virados, um lembrete do encontro que jamais esqueceria.